A minha irmãzinha, meu irmão e aqui a minha irmã mais velha. Os pais são agricultores, mas Marcos sempre deu sinais de que iria seguir outro caminho. Ele sempre demonstrou ser diferente. Gostava muito de estudar. Teve uma vez, sabe aquelas cartinhas do Papai Noel? E ele pediu material escolar. Aí o rapaz que veio entregar o material, deu pra ele e falou pra ele: estuda e faz o que você gosta, porque é a única coisa que ninguém desse mundo vai tirar de você é o conhecimento. Dos 8 aos 12 anos de idade, ele ia pra escola de manhã e passava a tarde num projeto social, onde fazia aulas de teatro. E as professoras sempre falavam que ele era um menino que ele não tinha vergonha. Então ele sempre fazia a parte principal do teatro, sabe, esse artista mesmo. No teatro veio o interesse pela dança. Há 2 anos, Marcos bateu na porta dessa companhia de Bauru. Queria ganhar uma bolsa e aprender balé. A banca falhou assim, que ele era um bailarino que tinha muito talento e com o tempo, se ele se esforçasse, aprimorasse a técnica do balé clássico, ele poderia chegar lá. Mas para chegar lá, tinha primeiro que convencer os pais. Com a mãe, a conversa foi fácil. Ele, de repente, falou: mãe, gostei de dançar balé. Aí eu... você gostou? Então vai dançar, né? Dança. Já como pai... eu nunca imaginava meu filho fazer balé. Eu imaginaria minha filha fazendo balé. Não, a gente fala muito preconceito hoje. O preconceito que eu falo é dele ser... perante a sociedade, mal visto. Tem muita agressão, tem muita violência aí fora hoje. Marcos insistiu. A dança é o amor que eu vivo todos os dias, né? Respirar isso é viver pra mim. Seu José Carlos acabou aceitando. Ele mostrou pra mim, é isso que eu quero. Eu só preciso de uma coisa. Estrutura eu sei que vocês não têm. Mas eu só preciso que vocês me apoiem. Cada vez que a gente apoiava, parece que vinha aquilo pra dentro dele. Ele pegava mais força. Para ganhar a bolsa de pouco mais de R$500, ele tinha que dar duro. Ensaiava todo dia. Toda a dedicação do Marcos valeu a pena. Só que no palco do Teatro Municipal de Bauru, ele se apresentou mais de 10 vezes. E não parou por aí. No início do ano, durante um curso de dança aqui no interior de São Paulo, ele desbancou outros 100 bailarinos e conquistou uma vaga em uma renomada escola de balé do Canadá. Quem escolheu Marcos foi a Mônica, que é responsável pelo programa de bolsas para brasileiros da escola canadense. Falamos com ela pela internet. O Marcos conseguiu passar que, além de ter uma técnica boa como bailarino, do que precisa ser para ser um profissional, ele tem alma, ele diz alguma coisa como artista. Vão ser 6 meses de curso no Canadá. Eu espero aprender muito, sabe? Eu espero conseguir mostrar para eles, assim, quem de fato eu sou, o que eu aprendi. Ele merece porque foi a dedicação dele foi imensa. Marcos viajou no começo do mês. A rotina na escola de balé em Vancouver é puxada. Mas ele está se acostumando com a vida por lá. É totalmente diferente, muda muito. Está sendo incrível, foi muito bom poder mergulhar na neve como mergulhava na terra. Sem se sujar. A terra que nunca vai sair da lembrança dele. Foi nela que Marcos se despediu do Brasil, fazendo o que mais gosta. Chega mais perto, nossa bonita. Chega mais perto, meu raio de sol. A minha casa no escuro deserto, mas com você cheia de sol. Até onde você quer chegar com o balé? Não tem ao certo um lugar onde eu quero chegar. Eu só quero ser feliz naquilo que eu faço e poder dar o meu melhor sempre, viver e respirar isso, porque é isso que me faz sorrir, sabe? Thank you.